Alô? Oi, Franz. Alles gut? Ja, du snelde. Endlich mal. Endlich mal hast du es mit Telefon mal attendiert. Ligen henna euch in die Liga pra vocês e ninguém atende. Oh, du snelde. Alles gut? Ja. Ja. Ich bin hier oben bei Agni. Ich bin hier in Agni, in José Boate. Ja, na casa da minha filha. Ja, und die Ellen, die ist in Urlaub gegangen. Ela saiu de férias, ela foi para Minas Gerais, ja. Aha. Ja, ich fiquei sabendo dessa viagem, von dieser Reise mit Flugzeug nach Minas Gerais, ja. Então, Tyson Agni, isso também pouco me interessa, tá? Não me interessa. Nem para tratar os bichos, nem para dizer tchau. Hatta Mikizur, vocês me procuraram. Eu tava ano em todo dedicando pra ajudar os amigos a ficar do lado de vocês. Aí queria lá abrir-lhe de Weihnachten geben, dar Feliz Natal, não tinha ninguém em casa, não tinha atendido o telefone. É, isso é amigo que vocês desprezam, eu sou, né? Me despreziam. Ja, Ellen, immer me einmal Wasser anschütten, sempre me joga balde de água. Assim é as amizade, né, Franz? Ah, tu snelda. Tá pronto, tu nem preocupia, tu não te preocupa com isso. Eu pedi já pra Ingilore tratar pra mim. Já, Ingilore, que tem feita da semitivon, tá dita, ela mora ali perto, ela pode ir lá fazer isso. Pra tu também, um bisschen ausruhen, pra tu descansar também. Já, tu abre só. E também, né, tu snella. Isso ultimamente, que eu nem me aguentia, diz a Demlia Sangarai. De vocês duas. E a pai, não sangue bem em mim. Vocês só brigando por minha causa. É chato, né? Claro, e quem é que te disse que nós brigamos por tua causa? Denkst du wohl jetzt bist ein Tony Ramos? Ja, denkst du jetzt bist du ein Schanichini? Denkst du, tu acha que tu és modelo agora, né, Franz? Ah, guck dir mein Spiegel, né? Tu te enxerga. Oh, tu snelda. Aber jedes Mal, wenn ihr beiden zusammenkommen, tut ihr sangue. Toda vez que vocês duas se encontram, vocês brigam, se não é por minha causa, é por qualquer fotos pequeno, qualquer peito, vocês já estão brigando. Eu não sei, ou vocês se amam muito, ou vocês se odeiam muito, né? E raptou minha irmã, eu tenho mais do que fazer do que ficar brigando por tua causa. Ah, tua mulher que é uma histérica também, que é maniquentia, eu tô mensaco meu pol, tô se saco cheio com isso já também, né? Olha, Franz. Denkst du, was du willst, tá? Tudo bem, se... Então, olha, se Ingilore tá lá tratando os bichos pra vocês, isso não é problema meu, diabol. E também não quero, mas will nichts mehr wissen von, tá? Tchau für dich, Franz, tchau. Ja, gute Reise. Olha, das geht mir nie an, tá? Ich will es nicht wissen. Schluss, tchau, ja? Lass dich gut gehen. Não, Vatma, escuta, vamos assim, ó. Alô? Alô? Tu snelda? WhatsApp, Estel, desligou. Ah, lieber Gott! Was wird das nur noch einmal werden? Que vai dar disso ainda? Aba, Leute, que maneira de ser. Mensch. Ich bin schon schlapp. Immer denn, tu ma die Leute helfen, sind die Schuhe, os amigos, e ó. Lass mal gehen. Für mich reicht das jetzt hin. Chega, deu. Ich gehe, eu vou cuidar da minha vida. Los!